Oi galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Renato, bem-vindo a mais um vídeo experimentando bolacha. A minha bolacha de óleo. Olha que gostosa. Deve ser gostosa, não sei, ainda não comi. Então vamos, deixa eu experimentar. Deve estar muito gostosa. Deixa eu pegar. Tá bem o óleo. O óleo aqui. Nossa, ele tá dando o óleo aqui pra comer. Então, deixa eu pensar. Muito gostosa. Tá chegando em casa, que é a minha casa, e a gente vai comer bolacha com Nutella. Não sei se vai ficar bom, mas vamos esperar um pouquinho. Então vamos. Olha meu carro da obra. Muito legal, né? Mas é cinza. Não sei, é cinza mistura com preto. Não sabia.